Gente, ó, a Enel tirando. O macaco morreu. Ó, o macaco morreu no fio, gente. Coitadinho do macaco. Ah, o macaco tá duro. Ah, o macaco vai cair. Ó, o coitado do macaco morreu. Morreu de choque. Em frente, o laticínio do Arnaldo grudou no fio e morreu. Gente, energia elétrica não perdoa nem macaco, meu Deus do céu.